Bom, vamos lá. Então hoje acordamos com essa notícia aí, vimos fotos aí da Polícia Federal visitando esses endereços todos, tá? Saiu notícia em tudo que é portal. Vamos lá, vamos esmiuçar essa situação toda. Primeiro de tudo, é óbvio que esse inquérito das fake news é mais uma vez que o STF está extrapolando as suas funções. Isso não há dúvida, isso a gente já vem falando há muito tempo, né? Nesse inquérito das fake news, o STF não só julga, que é o que de fato lhe cabe, como passa a ser um poder investigador também. Ou seja, extrapolou completamente, tá? Isso aí é inegável, inegável, tá? Agora, não é a primeira vez e nem será a última que o STF extrapola as suas atribuições. A gente vê o STF legislando a todo momento, né? E o que é curioso a gente avaliar disso tudo? Bom, é curioso que esse foi justamente o motivo da cisão da militância de direita que apoiava o presidente Jair Bolsonaro. Vocês lembram que até aquele episódio da tal da lava-toga, onde uma boa parte pedia lava-toga e uma boa parte dizia que era um absurdo e chamava aqueles que pediam a lava-toga de idiotas, todos estavam uníssonos, né, apoiando o presidente Jair Bolsonaro. E ali ocorreu a cisão da militância de direita. Pois bem, é importante a gente observar que nós que pedíamos a lava-toga, né, eu, Nando Moura, Diego Rox, Danilo Gentili, dentre outros, né, nós acreditávamos que a lava-toga era essencial para promover um confronto entre sociedade e STF. Por quê? Porque nós entendíamos que essa era a única forma de brecar o ímpeto do STF, que naquela época já havia extrapolado as suas funções diversas vezes. Pois bem, o que que esse pessoal que hoje foi vítima das ações da Polícia Federal, o que que esse pessoal falou? Falou que nós éramos idiotas, que nós não poderíamos ir contra o STF e que isso poderia ocasionar um grande problema de governabilidade. E o curioso é que eles adotaram essa narrativa após uma entrevista que o Flávio Bolsonaro deu lá no Terça Livre, que é o canal do Alan dos Santos. Até aquele momento, todo mundo queria lava-toga. Inclusive, Bernardo Kister pediu lava-toga, né? Vários desses influenciadores, desses criadores de conteúdo que hoje fazem parte dessa bolha do Twitter que está sendo investigada, pediam a lava-toga. Alguns foram, inclusive, em manifestações. E após essa entrevista do Flávio Bolsonaro no Terça Livre, mudaram a narrativa. E a gente vai falar sobre isso novamente mais no final do vídeo, que eu vou mostrar para vocês aqui o porquê que mudaram a narrativa. E não vão ouvir da minha boca, não, tá? É de alguém que está muito mais próximo do presidente do que eu. Pois bem, a partir dali eu ouvi essa cisão, né? E começou esse pessoal que hoje está sendo investigado a apontar as armas para cima de nós que queríamos a lava-toga e começaram a nos chamar de idiotas, de imbecis, que nós não tínhamos qualquer conhecimento político, que lava-toga era uma idiotice, blá, blá, blá. Vocês acompanharam isso tudo. Pois bem, a coisa foi se desenrolando e a partir dali, eu vou falar por mim, eu já vinha me descolando desse movimento bolsonarista porque eu conheço essas pessoas todas desde antes da eleição, tá? E já sei como funciona o trabalho deles. Eles trabalham orquestradamente, de uma forma desonesta, de uma forma cafajeste, inventando narrativas para assassinar reputações de pessoas. E isso eles faziam desde antes da eleição. Como é que eu sei? Todo dia, desde 2017, quando eu acordava e abria meu celular, tinham me incluído em 5, 6 grupos novos. Era grupo Bolsonaro do Espírito Santo, tropa bolsonarista do Amapá, bolsonarianos de Tocantins. Todo dia me incluíam em diversos grupos. E os líderes desses grupos, onde em muitos desses grupos estava o senhor Alan dos Santos, o senhor Bernardo Kister, né? Eles agiam de uma forma completamente coordenada. E eu achava aquilo ali repugnante, né? Ah, vamos... Esse comportamento de bando sempre me causou um nojo, uma ojeriza. Eu acho que é um comportamento covarde, né? Ah, hoje vamos subir a tag, não sei o que, não sei o que. Hoje vamos atacar o Twitter de não sei o que. Eles faziam isso, ó, há muito tempo, desde antes das eleições. E continuar, e por isso, inclusive, que pode, meu irmão, meus celulares estão à disposição do STF, se quiserem vir aqui em casa, eu entrego de bom grado, e vão ver que eu jamais, jamais troquei qualquer tipo de mensagem com Alan dos Santos, com Bernardo Kister, com esse tipo de gente, nem quando estávamos todos unidos em prol da eleição de Jair Bolsonaro, porque eu sempre achei deplorável a atitude dessas pessoas. Deplorável. Esse modus operandi que ficou, inclusive, escancarado, coisa de 3, 4 dias atrás, quando um vídeo da Paula Marisa aí rodou as redes mostrando como é que eles fazem para assassinar a reputação de alguém,
Eu sempre identifiquei esse tipo de comportamento, sempre achei deplorável, deplorável. E por isso nunca me envolvi com esse tipo de gente. Vocês jamais vão ver uma foto minha junto com o Bernardo Kister, jamais vão ver uma foto minha junto com o Alan dos Santos, jamais, porque eu nunca concordei com esse tipo de atitude. E a verdade é a seguinte, hoje estão emplacando uma narrativa de que, logicamente que esse inquérito, como eu falei aqui, é uma extrapolação das funções e da alçada do STF, novamente, sem sombra de dúvida. Agora, não é uma tentativa de censura, não, senhor, não é. Censura seria se eu chegasse aqui sem ninguém me pagar absolutamente nada, eu executasse a minha liberdade de expressão para falar. Eu acho que o STF está extrapolando. Eu não gosto do STF. Eu sou contra a forma que o STF trabalha. Beleza. Agora, a partir do momento que alguém financia a minha opinião e que eu ajo de uma forma coordenada com um grupo, que é o que esse pessoal faz, aí não é liberdade de expressão. Aí é atividade criminosa. Então, o que o STF está fazendo, ainda de uma forma extrapolada, é combater uma atividade criminosa, tá? Então não entrem nessa narrativa de que é censura. Não é. Estão combatendo uma atividade criminosa. O ministro Alexandre Moraes apresentou diversas bases para sua argumentação e ele diz que há indícios suficientes de que há financiamento por parte de empresários deste grupo para a criação de narrativas mentirosas. Isso a gente está vendo há muito tempo. A gente está vendo há muito tempo os robôs, a gente está vendo há muito tempo criação de narrativas mentirosas. Isso a gente vê. E para mim, que já conheço o modus operandi dessa gente desde antes da campanha, eu já tinha certeza que isso existia, já falei por diversas vezes. Existe o tal gabinete do ódio, isso eu não tenho qualquer tipo de dúvida. Cria-se a narrativa, essa narrativa então vai na cabeça dos digamos, gerentes de narrativa desse grupo, eles espalham para os criadores de conteúdo mais influentes e aí, junto com a ajuda de robôs, eles emplacam essa narrativa e enganam uma boa parte de retardados que compra como verdade absoluta tudo que eles fazem. Então eles estão se ferrando porque foram mentirosos, porque preferiram uma prática desonesta, canalha, cafajeste de inventar mentiras para encobrir a verdade. E por quê? Então chegamos agora na parte do porquê. Por que que eles fazem isso? Eu não vou falar eu aqui para vocês. Eu sou somente um idiota que fala para uma câmera e uma meia dúzia escuta. Eu vou deixar para vocês no link, um link aqui na descrição desse vídeo, do áudio que vazou do Major Olímpio, senador da República, um dos braços direitos do Jair Bolsonaro durante muito tempo, onde o Major Olímpio fala certinho o porquê que ocorreu essa cisão no momento da Lava Toga. O porquê que o presidente Jair Bolsonaro brigou com ele, Major Olímpio, na época que o Major Olímpio assinou a favor da abertura da CPI da Lava Toga, tá? O link está aqui na descrição, assistam. Eu não vou falar nada, eu só digo o seguinte, é exatamente isso que o Major Olímpio está falando nesse áudio, tá bom? Um grande abraço a todos e que a justiça seja feita. Afinal de contas, a verdade é inexorável. Ossss.